abençoado dia a todos, em especial a turminha do primeiro ano. E hoje começamos nossa aula assim, em ritmo de festa, em ritmo de alegria. Portanto, preste bastante atenção, porque hoje temos muitas novidades. A primeira é o nosso vasinho encantado. Ele veio hoje para nos trazer uma linda história. Lembra que plantamos aqui sementes, palavras que formam histórias. Portanto, vamos ver a história que ele nos conta hoje. Vasinho, o que conta para nós hoje? Ele nos trouxe a lenda da fogueira. Conta a lenda que uma senhora chamada Isabel foi visitar sua prima, Maria. Maria estava grávida e Isabel também. Maria ficou preocupada como ela conseguiria saber que a criança, filho de sua prima, havia nascido. Isabel então explicou a Maria: Maria, não se preocupe. Quando a criança nascer, vou mandar acender uma fogueira e o seu fogo iluminará e você conseguirá saber que a criança nasceu. Foi então que Isabel mandou acender uma fogueira na noite em que seu filho nasceu, para que a sua prima soubesse que a criança já tinha vindo ao mundo. E então ela mandou colocar a fogueira na colina mais alta que existia, e em cima dela um mastro com uma bandeira, aonde a fogueira ficou acesa, iluminando a noite inteira. Durante toda a noite, Maria, quando viu aquela fumaceira bem no alto no céu, começou a ficar feliz e alegre, pois sabia que o filho de sua prima havia nascido. Então, no dia 24 de junho, comemoramos o aniversário de João Batista. Esta foi a lenda da fogueira. Agora, fique atento, esperto para a nossa chamadinha. Mundo Bita! Meu São João, teu sorriso me ilumina. Ele é a lua da minha festa junina. De longe vejo bandeirinhas de papel e a chama da fogueira brinca com o vento no céu. Mariazinha vai casar com Zé Firmino e um forró bem nordestino, todo mundo vai dançar. Os convidados todos empiriquitados, vestidinho de babado e chapéu de palha. Mundo Bita! Meu São João, teu sorriso me ilumina. Ok, como nós vimos, as festas juninas fazem parte de uma grande tradição que vem passando de geração para geração. As festas juninas surgiram há muitos anos atrás e foram trazidas para o Brasil pelos portugueses. Agora é muito importante a gente saber que essa festa é um momento de grande alegria. Hoje podemos partilhar um pouco da dança, da arte, das comidas típicas e, acima de tudo, das grandes histórias. Histórias que são diversas formas. As parlendas, os versinhos, os cordéis, e todos eles vêm só enriquecer a nossa cultura. Portanto, vamos mostrar que nós gostamos desta época e vamos fazer a nossa atividade com muito capricho. Hoje nós temos 3 atividades. A primeira é a nossa atividade no livro e a segunda a nossa atividade no caderno. Depois temos uma mega surpresa para vocês. Portanto, pegue seu livro e abra na página 73. Lá na página 73 nós temos a história
do São João, que é exatamente a história que a tia acabou de contar para vocês. Portanto, vamos fazer a nossa atividade na página 74. Na página 74, nós temos aí 3 quadradinhos de cada um de uma cor, o lilás, o laranja e o azul. O que você vai fazer? Você vai marcar o quadrado que tem a cor correspondente aos símbolos do São João. Quais são os símbolos? Bandeirinhas, balões, fogueiras. Você vai marcar o quadradinho correto e depois escrever do lado. Escreva bem bonito os símbolos mais conhecidos do São João. Logo embaixo nós temos uma musiquinha muito legal. Uma musiquinha que vocês sabem como todo mundo sabe. É a musiquinha do balão. Você vai completar a musiquinha lá embaixo. Cai, cai, balão, aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua do sabão. Cai, cai, balão, aqui na minha mão. Como você vai fazer? Você vai completar lá embaixo, aonde é que a gente pede pro balão cair. Cai, cai, balão, aqui na minha mão. Então, você vai escrever cai, cai, balão, aqui na minha mão. Você vai completar essa musiquinha com esta frase que é o nosso desejo, que o balão caia na nossa mãozinha, ok? Logo embaixo, não podia deixar de faltar, você vai circular as comidas típicas dessa época. Quem não gosta de pipoca, quem não gosta de pamonha, quem não gosta do pé de moleque, da cocada, da paçoca, comidas deliciosas como mingau de milho, o famoso e conhecido mingau de milho. Portanto, veja aí embaixo, nós temos bolo de fubá, nós temos canjiquinha, pipoca, nós temos milho. Você vai marcar, ou melhor, circule as comidas que fazem parte das comidas típicas do São João, ok? Agora nós vamos fazer uma atividade no nosso caderno. E para essa atividade, você vai colocar o nosso cabeçalho dessa forma aqui. E vamos recorrer ao nosso vaso encantado para saber quais as palavras que nós vamos germinar copiando na nossa atividade de hoje. E a primeira palavra vai ser João. Essa vai ser a primeira palavra, a palavra de número 1. Vamos então à segunda palavra que vai germinar no nosso vaso encantado. Pipoca, uma comida típica. Pipoca. Vamos escrever na segunda palavrinha, pipoca. Vamos ver então qual será a próxima palavra que vai germinar no nosso vaso encantado. Junino. Olha só o mês que nós estamos, mês junino. Pode completar na terceira palavrinha. Vamos ver agora qual vai ser a quarta palavrinha que vai germinar do nosso vaso encantado. Olha, fogo. Não tem fogueira sem fogo. Portanto, coloque aí na quarta palavrinha a palavra fogo. Vamos ver agora a quinta palavrinha que vai germinar no vaso encantado. Olha, cocada! Muito bom! Que comida típica deliciosa! Cocada, a gente conhece também por pé de moleque. Vamos ver então a sexta palavrinha que vai germinar do nosso vaso encantado. Veja só como está ficando o nosso caderninho. Ele vai ficar bem dividido e bem colocado as 5 palavrinhas. Agora você vai pular mais uma linha e colocar a sexta palavrinha que vai germinar no nosso vaso encantado. Veja só
a palavra pau. Não tem fogueira sem pau e sem fogo. Portanto, vamos completar essa fogueira com pau e com fogo. Escreva na sexta palavrinha pau, ok? E assim nós vamos concluindo a nossa atividade de hoje. Fiquem todos com Deus e que Papai do Céu possa nos abençoar.